ato cívico realizado hoje de manhã aqui em Campinas reuniu mais de 500 pessoas para relembrar a Revolução Constitucionalista de 1932. Aos 103 anos, seu Natalino foi um dos paulistas que pegou em armas e foi para o combate na Revolução de 32. 9 de julho foi revolucionário. A Guerra Paulista durou 3 meses, o que resultou na promulgação da Constituição de 1934. As comemorações desse 9 de julho são para lembrar os feitos históricos que tinham como objetivo a derrubada do presidente Getúlio Vargas, que estava no poder desde 1930. Mais de 35 mil paulistas lutaram e pelo menos 800 pessoas morreram nos combates. Para a gente é muito importante resgatar essa história, porque vive a democracia. É viver a democracia, viver a liberdade, a justiça, a igualdade. Campinas teve uma participação importante na Revolução de 32 por causa do entroncamento das ferrovias. Aqui chegavam as tropas do interior e saíam para o fronte. Por isso, a aviação federal, por várias vezes, bombardeou a cidade. Apesar dos 98 anos, Zé Lamparina, como era chamado, foi escoteiro e lembra dessa época. Não estava acostumado a ver bombardeio. Depois que começou na cidade, era uma correria danada. Para tornar viva essa história, representantes da Polícia Militar vestiram réplicas das fardas dos combatentes. 32 pessoas, entre civis e militares, foram homenageados. O diretor-geral do Grupo Bandeirantes de Campinas, Rodrigo Neves, recebeu a medalha de 9 de julho. O ato cívico contou com a participação de 500 pessoas. Algumas também prestaram tributos, como este aposentado, que chegou com a camiseta e o cão de estimação a caráter. Essa homenagem que nós viemos prestar, que eu vim prestar, para o Martins, Miragaia, o Drauzio e o Camargo. De heróica lembrança. Na festa de veteranos, os novatos reconhecem a importância dessa história. Acho bonito eles irem aqui, ganhar medalha. É história? É história. A Revolução Constitucionalista começou com protesto em São Paulo contra as medidas impostas pelo governo. Situação que remete às manifestações ocorridas no país. O maior exemplo que ficou é da democracia. E hoje, com esses movimentos pacíficos na rua, o que a gente vê é o que foi feito em 1932. Ensinamentos da experiência do avô, que o neto do seu Natalino, único ex-combatente ainda vivo na região, vai levar para sempre. Ele nos mostrou não um revolucionário que pegou em armas, um revolucionário que mudou a história. Eu acho que é isso que eu levo para a vida, esse exemplo maravilhoso. A quarta-feira começa com nevoeiros, que podem prejudicar a visibilidade dos motoristas, principalmente nas áreas de baixada. No decorrer do dia, o céu fica aberto e claro. Não deve chover. A previsão indica que essas condições de tempo estável permanecem até o fim de semana. A umidade relativa do ar está em 40% e pode baixar ainda mais nos próximos dias. As temperaturas ficam amenas. A máxima será de 25 graus. Em Bragança Paulista, a mínima será de 12. Em Campinas, de 13. Em Piracicaba, de 14. Já em Limeira, de 15 graus. E muita gente pegou a estrada neste feriado prolongado e aproveitou a folga para viajar. Mas depois de 4 dias de descanso, é hora de voltar para casa e enfrentar o trânsito. De acordo com as concessionárias que administram os trechos que cortam a nossa região, mais de 1 milhão de veículos trafegaram pelas rodovias. E sobre este assunto, nós vamos falar ao vivo com o repórter Felipe Pereira. Felipe, como é que está a movimentação nas estradas agora? Boa noite. Olá, Carla. Boa noite a você. Aparentemente, tudo tranquilo, viu? De acordo com as concessionárias que administram as principais rodovias aqui da região de Campinas. No sistema Anhanguera Bandeirantes, já passaram mais de 721 mil veículos até agora. Foram 96 acidentes, com 76 vítimas e, infelizmente, uma morte. Já na rodovia Dom Pedro, no corredor formado pela rodovia Dom Pedro, são 424 mil veículos, 42 acidentes, 17 vítimas e também uma morte. A situação bastante tranquila, o motorista pode pegar a estrada, viu, Carla? Obrigada, Felipe.
E no próximo bloco, foto tirada por testemunha no palco pode ajudar a polícia a identificar o assassino do cantor MC da Leste. E ainda as notícias do esporte. Voltamos já! Música.